Meninas e meninos, hoje o vídeo vai ser muito diferente. Eu vou fazer uma trollagem, sabe com quem? A Amandinha Cunhita. Vai ser muito legal, vai ser muito diferente esse vídeo, hein? Se você quer ver esse vídeo, vem comigo. Quer dizer, essa trollagem. A minha mãe vai colocar cinco objetos aleatórios na história. E o tema dessa história vai ser que a gente ganhou quatro ingressos para ir para Disney e de lá de Orlando. Vai ser muito legal. Gente, agora eu vou falar pra ela. Tô muito ansiosa. Vou ligar. Vamos lá. Ai, peraí. Eu apertei no lugar errado. Ai. Entendeu? A minha mãe falou que não dá. Mas eu ganhei quatro passagens pra ir pra Disney de Orlando. Quatro passagens pra ir pra Disney de Orlando. Que legal! E eu já sei quem eu vou levar. Vai ser você e a sua mãe. Vai ser muito legal. E daí que a gente não encontra o Pikachu lá? E também, né, a gente pode levar o Kaki na viagem pra comer. Oi, eu não tô entendendo muito bem, eu sei que a parte que lá tem vários Pokémon. É, todo mundo tá falando. Todo mundo tá falando que lá em Orlando tem montão de Pokémon pra caçar. E aí dá pra gente pegar o Pikachu lá. Aí depois você fala pra sua mãe qual terça pra gente já se preparar. Tá bom. Mas, e também a gente pode levar um caqui pra comer lá no avião. Será que ela ganha essa terça? E ô, Amandinha, lá tem uma piscina muito, muito grande. E também tem uma piscina, entendeu? Uma piscina e uma praia. Então, e a gente vai ficar em um hotel muito grande. E a gente pode levar o nosso óculos de mergulhar pra ir lá. Tipo, normal, né? Não cabe nada. É melhor a gente levar a nossa da escola. O quê? Mochila da escola? Aham, porque lá dentro cabe mais coisa. Pra gente colocar garrafa de suco, livro, muitas coisas. Tá bom. E aí, né, Amandinha? E aí, né? Lá eu tô com uma coisa com medo, entendeu? Lá tem, sabe aqueles lagartos que muda de cor quando gruda assim uma coisa? Eu tô com medo porque todo mundo tá falando que lá tem muitos desses daí. Do quê?
Assim, olha, lá tem. Todo mundo tá falando, sabe lagarto que muda de cor quando encosta nas cores? E também lá tem vários deles. Imagina se a gente montar uma dupla lá, a gente mostrar o nosso talento. Eu levo minha flauta, você leva sua pianica e a gente fica dançando e cantando e dançando, sei lá. Você topa? Amandinha, eu posso? Dia 20. Dia 20, Amanda, dia 20. Antes das 11. Pergunta pra sua mãe se ela deixa. Pergunta para sua mãe se ela deixa. Pergunta para sua mãe para ver se ela deixa. Quantos dias? A gente vai ficar 5 dias lá. Manda. Amanda, é bem rapidinho. Amanda, sabe aquele coelhinho que você me deu? Vamos levar eles. E ô, Mandinha, eu quero falar uma coisa pra você. Eu acho que você vai ficar um pouco triste. É trollagem pro meu canal, Amandinha. É uma trollagem. Fala oi pro meu canal, Amandinha. Não se preocupa não, Amandinha. Mas a viagem, né? A viagem vai ser de verdade, mas não vai ser agora, entendeu? Agora, entendeu? Não vai ser agora não, tá? Vai ser nas férias. Quando a gente foi pro Sanem, sei, não tem as férias. Então a gente vai nas férias. Vários dias, Amandinha. Agora vai acabar, tá? Depois eu ligo pra você. Aqui no canal. Eu vou terminar aqui no meu canal. Depois a gente continua a falar, tá bom? Não desliga, não! Vai, Amandinha, fala. Tchau, até o próximo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram desse vídeo, deixem seu like, seu comentário Sério? e até o O próximo vídeo. próximo.